Boa tarde, Aline. Tudo bem? Vamos testar o áudio aqui, tá bom? Fala, alguma coisa. Oi, Andréia, tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo bem, tá ótimo. Perfeito. Então tá. Falta um minutinho para nossa live começar e a gente vai começar daqui a pouquinho, tá bom? E Um a minuto. A câmera tá ok, tá bem enquadrado. Então tá bom. Oh, tá ótimo. Beleza, Andréia, até mais. Tá, pode ficar aí, viu? Ok. Aline, seu áudio tá um pouquinho baixo. O pessoal tá nos avisando aqui. Será que de repente daria para aumentar o volume do próprio celular ou você chegar um pouco mais próximo? Ah, sim. Aumenta o volume, então. Vou tentar se ela só. Vê se melhorou. Melhorou um pouco. Melhorou? E tenta colocar o celular um pouco mais alto, porque está cortando um pouco sua cabeça. Mais alto. E. Isso, agora melhorou aqui um pouco. E chega um pouco para. Deixa eu ver se é a esquerda, direita. Centraliza melhor. Isso. Ficou bom. De repente, se você puder falar um pouco mais alto, porque o som tá um pouquinho baixo. Aí, se você puder falar um pouco mais alto, eu acho que vai melhorar. Ok? Ah, tá, combinado. Eu vou falar mais alto então, porque o fone tá complicado de usar, porque ele fica bem baixo a entrada e o celular não vai ficar posicionado. Se eu colocar o Ah, tá ótimo. Do jeito que você falou, pelo menos para mim tá bom. O pessoal que já está acompanhando a live pode nos falar se o áudio melhorou um pouquinho. Gente, então é isso. Nós vamos dar início agora à nossa live com essa pessoa maravilhosa, que é a servidora do IFNMG, Aline Silvânia Ferreira dos Santos, que aceitou o nosso convite para falar de um tema muito importante nesse período de pandemia, que é diversidade e inclusão no espaço escolar. Um tema que não pode ser esquecido nesse momento de pandemia, tá? Aline é nossa servidora há quase 10 anos lá no Instituto e ela trabalha no núcleo de ações inclusivas da DAEC, Diretoria de Assuntos Estudantis e Comunitários. Aline, muito obrigada pela sua presença, pela sua participação. Eu tenho certeza que nós vamos aprender muito com você durante esta live. E eu já queria te fazer uma pergunta. Conta pra gente por que esse tema é importante e o que é que você faz nesse setor? Qual é a sua função? Qual é a sua responsabilidade nesse setor? Então, Andréia, quero agradecer o convite e a oportunidade de estar aqui nesse momento, nesse bate-papo. E antes de responder a sua pergunta, eu já quero cumprimentar os meus colegas surdos. Oi, meu nome. Sinal. E já pedi desculpas para a galera da Sudorlândia, porque a gente não está fazendo isso em Libras, mas nós estamos, né, providenciando para que quando a gente colocar a live no YouTube, a gente vai acessibilizar para que vocês tenham acesso, né, ao nosso bate-papo de hoje. E aí, respondendo a sua pergunta, André, a gente lá no núcleo, a gente trabalha com a diversidade em suas várias nuances. A gente trata Sim. a questão voltada para gênero, a gente acompanha, em alguns campos nós já temos um núcleo também que trabalha a questão do gênero na escola, gênero e sexualidade. Trabalha de que forma? Com estudo, com pesquisa, com orientação com os nossos estudantes e servidores. E aí lá no NAI, que é o núcleo onde eu atuo na reitoria, a gente faz esse assessoramento com eles. E nós temos também os NAPNs, que acompanham as pessoas que têm deficiência, que têm transtornos globais de desenvolvimento, altas habilidades de superdotação, que é um outro público dentro da diversidade que a gente atua, e aí a gente atua mais diretamente na parte pedagógica, didática,
a parte voltada para o atendimento escolar, adaptação de material, adaptação de currículo, a gente faz esse assessoramento também. E tem uma outra vertente que a gente atua no núcleo, que é as relações étnico-raciais, que é a atuação com o pessoal que, do NEABI, que acompanha, que discute, que pesquisa, que tanto voltado para os nossos alunos quanto para os estudantes, que são a negritude e o indígena. Então, lá no núcleo, a gente atua nessa perspectiva. E aí, por que é importante falar desse assunto? Quando a gente trata, né, fala da inclusão, fala da diversidade, é uma temática que nos traz, de certa forma, um certo receio, um certo conflito. E quando a gente fala sobre, quando a gente discute sobre, a gente traz a possibilidade de falar sobre algo que traz isso, esse receio, e quando a gente desvela, quando a gente trata sobre essa temática, perde-se esse receio. A gente percebe que não é algo difícil de ser realizado, não é algo complicado de ser realizado. O que é necessário é a gente conhecer, a gente se abrir para esse conhecimento, conhecer e romper aquela barreira atitudinal. E aí eu trago a importância de falar, porque quando a gente conhece, a gente quebra essa barreira atitudinal e a gente começa a desenvolver nos nossos espaços escolares, educacionais, a comunidade interna e externa, o movimento de inclusão que é tão necessário e tão importante para nós, enquanto servidores, enquanto estudantes, enquanto pessoas. Verdade. A gente tem que falar sobre esse assunto, né, Aline? Porque, às vezes, a gente não compreende, a gente não consegue ter uma sensibilidade em relação às necessidades dos outros e a gente tem que, de fato, estar aberto a aprender, estar aberto a entender o que que esse grupo, o que que precisa, principalmente nesse período de quarentena. E é isso que eu também queria te perguntar. Tem que existir uma preocupação com esses grupos, uma preocupação mais sensível, uma preocupação mais pontual nesse período de quarentena, já que a gente está enfrentando esse período de coronavírus? A gente tem que estar mais atento a esse grupo? Sim, a gente precisa ter um olhar diferenciado para esse público, porque é um público que já está à margem da sociedade, o acesso à informação ela é dificultada. Aqui eu vou fazer um recorte às pessoas com necessidades específicas, para a gente ajudar o nosso bate-papo. Aí, por que que a gente... Esse recurso, quando eu falo de acessibilidade, de chegar até essas pessoas, ele nem sempre é tão acessível. Vou dar um exemplo. No caso das pessoas que têm, que são surdas, as informações acerca dessa pandemia nem sempre estão em Libras, que é a primeira língua do surdo. As informações para a pessoa com deficiência visual, para quem tem baixa visão, que é o cego, também não chega da forma apropriada. Por quê? Vem tudo em gráfico, vem tudo em figuras. Então, as explicações, elas não são descritas. Então, o acesso fica mais difícil. E quando a gente volta para a questão da diversidade, que é da negritude, do indígena, também a comunicação, nem sempre ela é efetiva. Então, a gente tem que ter mais cautela, mais cuidado e ter um olhar diferenciado para esse público. Perfeito. E às vezes a gente não pensa nisso, né? Às vezes, eu estava lendo um texto de um autor português que ele fala sobre os grupos que são mais vulneráveis nessa pandemia. O nome desse autor é Boaventura de Souza. Tá? Ele é um sociólogo português e ele lista alguns. E a Aline, ele realmente fala que os deficientes são um público dessa pandemia que são os mais vulneráveis. E ele cita as mulheres, os trabalhadores precários, informais, os trabalhadores de rua, as populações de rua, os internados em campos de refugiados e os deficientes, né? Então, o poder público e a mídia, as instituições, devem realmente ter esse olhar diferenciado, como você falou. Muito bem. Gente, tem algumas pessoas que estão aqui parabenizando a Aline, a Michele, a Vitória.
Tem algumas perguntas que a gente vai ver se é possível responder. A gente não tem previsão ainda quando as aulas vão voltar, vão retornar. A Vitória está perguntando, mas algumas perguntas a gente vai tentar responder ao longo dessa live. A Aline vai tentar responder. Aline, agora eu queria fazer uma pergunta para você em relação aos nossos alunos do Instituto, né? Você trabalha no Núcleo de Ações Inclusivas. O que que os nossos alunos, eles podem contar com esse núcleo? O que que o Instituto oferece para esses alunos? Então, os nossos alunos que apresentam algum tipo de necessidade específica, desde a entrada deles lá como candidatos ao nosso processo seletivo, ao vestibular, eles já têm um atendimento diferenciado. Para ingressar no Instituto, ele tem a opção de ingressar nas cotas. Ele já entra como pessoa nas cotas de pessoa com deficiência, caso ele opte em tentar por essas cotas. E lá prova, já tem a prova adaptada de acordo com aquilo que ele solicitou lá. Se for a necessidade de um ledor, se for uma pessoa que tem baixa visão, que é cego, a necessidade de uma prova ampliada, de um intérprete de Libras, uma prova mais voltada para o aluno que é autista, que traz essa adaptação mais segura, mais concreta. Então, a gente já trata dessas questões desde o processo seletivo. Ele ingressou, aí nós temos nos nossos campi, os NAPNs, que são os núcleos de atendimento às pessoas com necessidades específicas. E aí, esses NAPNs, eles promovem o atendimento a esses alunos, dando um suporte pedagógico para que eles possam ter acesso ao nosso currículo. E os NAPNs também dão o suporte aos nossos professores. Aí, a gente oferta tanto o suporte pedagógico, em alguns casos, nós temos também o suporte técnico, que a gente oferta material para que esse aluno possa estudar. Por exemplo, nós temos em todos os campos, exceto dois, nós temos já impressoras em braille, nós temos os scanners com voz, nós temos lupas, nós temos alguns materiais, por exemplo, como mouse de botão para as pessoas terem mobilidade reduzida, nós instalamos programas, softwares adaptados. Então, o acompanhamento, ele acontece desde o processo seletivo. Aí, Perfeito. Muito bom, né? Saber que o Instituto pode ofertar essa educação de qualidade, uma educação inclusiva para os alunos. Muito bom saber disso. Aline, agora tem muita gente perguntando aqui também na live, se o fato, por exemplo, de a gente não ter ainda ofertado uma educação, um ensino remoto, né, nesse período de quarentena, também tem a ver com isso, porque será que esses alunos com necessidades específicas do Instituto teriam condições de desenvolver um ensino remoto nesse período de quarentena? O que é que você pensa sobre isso? então, quero deixar aqui o meu abraço, pessoal que está aí participando, pessoal da faculdade, né? Alguns colegas de faculdade participando, tem gente de outros institutos participando. Eu quero deixar aí o meu abraço de alguns grupos que a gente participa, a galera da Cegolândia. A Cegolândia é o pessoal que é cego, a gente sempre se encontra. E os colegas do instituto, obrigada, viu, gente, pela participação. E respondendo aqui, Andréia, são algumas variáveis que eu gostaria de mensurar, de listar sobre o que é que acontece. Quando a gente fala do ensino à distância para pessoa com deficiência, ele é possível de acontecer? Vamos lá. Quando a gente trata da educação à distância, o nosso aluno, ele ingressou, tendo em vista que o curso seria presencial. Aí nós já temos que fazer a seguinte observação. Quando eu ingresso para um curso presencial, eu tenho que observar que eu vou precisar de recursos para atuar nas aulas lá e em casa. Mas a gente precisa de também pensar que, quando a gente fala de inclusão, não só para as pessoas com deficiência, mas para todos, o primeiro ponto, quando na oferta da educação à distância, seria o quê? Ter uma internet de qualidade. E depois, ter um aparelho que ele pudesse acessar as aulas, que seria o quê? Um celular, um computador, mas que fosse de qualidade. E aí eu já entro na pessoa com deficiência. Para que a gente tenha acesso, dependendo do tipo de deficiência, é necessário fazer algumas adaptações. Por exemplo, aqui eu estou com um celular que ele é adaptado. Então, eu estou conseguindo fazer a live com autonomia com vocês.
Mas eu não posso dizer que todos os nossos alunos têm como acessar esse material, porque já foi dito, inclusive, em algumas lives anteriores, e mais especificamente com o nosso pró-reitor de ensino, que já foi levantado que parte dos nossos alunos, a grande maioria, não tem condição, eles estão em vulnerabilidade social, não tem condição de ter acesso à internet. Isso não é diferente para o nosso público com deficiência. A todos os alunos com deficiência não têm acesso à internet? Não. Alguns têm, outros não. Porém, quando a gente fala de ofertar a educação de qualidade para todos, a gente não pode deixar ninguém para trás. Então, seria possível, sim, a gente ofertar, se primeiro esses alunos tivessem acesso à internet e tivessem, sim, esse material lá para a gente poder ofertar de qualidade. E aí entraria uma segunda variável, que seria o quê? A nossa preparação, a preparação do nosso corpo técnico para o atendimento ao nosso aluno à distância, que seria dar esse suporte de adaptação, de acompanhamento, para que não fique isso apenas a cargo do familiar ou do responsável que acompanha. Isso sim, é possível, mas nesse momento a gente não pode dar certeza. Nós estamos num momento de incerteza. Então, o primeiro passo é que os nossos alunos tenham acesso à internet de qualidade e que eles tenham acesso ao material que daria a possibilidade de entrar, de acessar a internet com adaptação, que nem sempre é tão barato, nem sempre é tão possível. Então, por causa das variáveis, nesse momento, eu digo que não seria possível. Mas é uma questão da gente refletir, pensar, analisar e nos adequar nessa nova situação. Sim. É bom deixar claro que não são as pessoas que apresentam essas deficiências que são limitadas, né? Na verdade, é nós, enquanto sociedade, que não oferecemos, às vezes, as condições adequadas para ter esse ensino, né? Também. Isso, exatamente. Porque às vezes a Sim. gente tem essa falha, essa deficiência em nós enquanto instituição, enquanto sociedade, para chegar a esse momento. Como eu disse, é novo para todas as áreas, não só para o público alvo da educação inclusiva. É novo para todo o público. Então a gente também está se adequando e se apropriando desse momento, dessa nova realidade, para a gente poder chegar no momento e saber de que maneira que a gente vai ofertar e que ninguém vai ficar para trás. Ninguém vai ficar de Sim. fora. Não é o nosso objetivo e não é a nossa função enquanto instituição deixar alguém para trás. Porque a gente vai só distanciar e aumentar essa questão da diferença, né? A diferença tanto em todas as nuances. Sim, perfeita colocação, Aline, maravilhosa. Aline, a gente sabe, né, do Instituto, mas eu queria que você compartilhasse um pouco sua história para as pessoas que estão participando dessa live. Você ficou cega, aos 9 anos, né? Como é que foi sua trajetória desse período, até agora, por exemplo? Foi uma trajetória fácil? Claro, eu falo com mais prazer. Oh, não foi fácil, Andréia. Porém, eu sou uma pessoa muito persistente. Todo obstáculo que aparece na minha frente, eu uso ele como pedrinhas, assim mesmo, para transpor. Então, assim, como a visão, aos 9 anos de idade, eu fiquei fora da escola durante 2 anos, porque naquele período eu não sabia. Gente, naquele período, assim, não tem tanto tempo, tá? Eu sou, assim, de 1990. Somos da década de 90, né? Então, eu fiquei fora da escola porque eu não sabia que tinha possibilidade da pessoa com deficiência estudar, a pessoa cega. Olha só, isso não tem, essa informação não chegava até mim. Então, de 9 anos, eu perdi a visão, até 11 anos, eu fiquei fora da escola. Isso me entristecia, porque eu gostava, sempre gostei de estudar, de frequentar esse ambiente. E aí, ao começar a participar de um movimento de pessoas com deficiência, lá eu fiquei encantada. As pessoas estudavam, dançavam, namoravam, faziam de tudo. Eu falei, gente, eu também posso. E aí eu já fui logo com 11 anos. Gente, onde que vocês estudam? Perguntava todo mundo que era cego, que tinha baixa visão, onde que vocês estudam aqui? E aí eu já comuniquei para minha mãe, e imediatamente a gente foi atrás, foi na escola Gonçalves Chaves. Lá tinha uma sala voltada só para atendimento aos alunos com deficiência visual.
E aí, em 15 dias, aprendi a ler e escrever o Braille. Desde então, eu não parei. Eu procurava fazer outras atividades, fazer uma aula de natação, aula de música, fazer judô, inglês, enfim. Eu quis percorrer e trilhar esse caminho até eu chegar no ensino médio, que aí já não foi mais em sala especial, foi ensino regular. E depois eu fui à faculdade. No período que eu entrei na faculdade, foi difícil, ainda não tinha cotas. Eu tinha que concorrer com todo mundo. Mas eu consegui ingressar através do sistema universal, com muito esforço. E dentro da faculdade, eu encontrava também o suporte de colegas, que foi fundamental, de alguns professores. Outros tinham muita dificuldade, mas a gente conversava e chegava no consenso. E aí a gente foi trilhando juntos esse caminho. Por isso que eu falo, é importante a gente se abrir, quebrar a barreira, porque esse é o primeiro momento, né? A própria Maria Teresa Egler Montoan, ela fala disso, né? O que é inclusão? Por quê? Como fazer? E aí ela diz isso, quando você separa as diferenças, e aí eu já trago Perrenot, o dia das diferenças, e aí ele além do isso, quando a gente se abre, quando a gente discute e está pronto para quebrar essas barreiras, a gente consegue encontrar caminhos, estratégias, meios, metodologias, e assim foi na faculdade. E aí, depois que eu terminei a faculdade, eu já tinha trilhado alguns caminhos profissionais, tanto em estágios quanto em outras experiências, e depois eu fui ingressar no mundo do trabalho. Mas não foi Sim. fácil. Imagino. Para quem não sabe, gente, a Aline, nós estamos aqui numa live com a Aline Silvânia. Ela trabalha no Núcleo de Ações Inclusivas do IFNMG. Você é formada em pedagogia, né? Tem pós-graduação em psicopedagogia também, que são áreas que também têm essa preocupação mais pontual, mais eficiente com a questão da deficiência, né, Aline? Mas você tocou num ponto muito importante que eu achei interessante, que é a questão das cotas, né? Muita gente é contra as cotas, né? Seja por cotas, por exemplo, em relação aos negros, em relação às pessoas mais vulneráveis financeiramente. No caso das pessoas com alguma deficiência, por que você defende as cotas? Por que é necessário defender as cotas? Já que, por exemplo, para você não ingressou pelas cotas. Mas por que é importante defender essa política pública? Nossa, as cotas, ela é extremamente importante, para a pessoa com deficiência, quanto para o negro, quanto para as pessoas egressas de escola pública. Por que que é importante? Por que que é necessário? Focando aqui na pessoa com deficiência, está na nossa trajetória, nem sempre a gente consegue ter toda a adaptação que a gente precisa, todos os recursos didáticos, metodológicos e técnicos necessários para a gente ter uma aprendizagem com isonomia. E aí, às vezes, acontece da gente deixar ficar algo para trás na nossa trajetória, a gente não conseguir ter essa aprendizagem de forma tão eficaz e tão importante. Por causa disso, a gente já as cotas para a gente corrigir uma no processo educacional, lá na base, desde a educação infantil, que acontece com as pessoas com deficiência até ingressar no ensino superior. Ah, mas a gente questiona. Mas então, se acontecer a falta, a gente nunca vai corrigir a base? Não, vai corrigir. Isso tem mudado muito, tem melhorado muito, mas ainda não é suficiente para que a gente não tenha as cotas. É claro que seria o ideal. Se a gente não tivesse cotas e que todo mundo tivesse a educação, que tivesse acesso ao currículo de forma isonômica. No entanto, ainda não acontece quando a gente está lá na educação infantil, no ensino fundamental, sempre chega com atraso algumas questões. Então, por causa disso, a gente às vezes chega lá no próximo seletivo, no vestibular, com desvantagens em relação aos demais que não tenham. E que nos é cobrado. Vou dar um exemplo muito prático. Por exemplo, hoje isso já mudou, principalmente no Instituto, a gente já tem esse cuidado, isso não ocorre mais. Mas quando eu fui fazer prova do vestibular, e eu já fiz Enem também, tinha muitos gráficos, muitas figuras
e me era cobrada análise visual daquilo ali. E eu não, na minha trajetória escolar, eu não fui trabalhada, não me ensinaram a fazer análise visual. Então, uhum. aquilo que era, não era só uma questão. Eram muitas questões. Ali eu já estava ficando para trás em relação aos demais que tiveram todo acesso. Então, hoje a gente está conseguindo, mas ainda não é o ideal. Então, por isso a gente ainda precisa de ter cotas. Entendi. E, então... Um outro questionamento. Então, você acha que seria a política ideal as cotas ou, de repente, essa prova diferenciada para atender as necessidades da pessoa, por exemplo, que tem alguma deficiência? Existiria a possibilidade, por exemplo, de as instituições públicas e também as privadas, né, oferecerem uma prova direcionada, por exemplo, no caso de uma pessoa que tem deficiência visual? Sim, hoje já acontece, essas provas elas já têm sido adaptadas, no Instituto a gente já faz isso, no Enem já acontece a prova adaptada, inclusive ela já vem em Libras também, só que ainda não é suficiente, é na trajetória escolar que acontece a defasagem também. E aí mesmo Sim. que a gente tenha a prova adaptada, ainda assim a gente vai necessitar. Então por isso que é um processo... que demanda ainda muito, muito cuidado, um olhar muito criterioso, muito cuidadoso. Eu acredito que nós vamos chegar ainda numa questão da educação que é ideal, né? O próprio Gandhi fala, né? Aquele que é almejado, aquele que é o real é o que nós temos hoje, é aquele que é o ideal. Então, o real hoje é que no processo da educação básica, né? No início, ainda há algumas defasagens que fica aquém que nós, quando a gente fala da inclusão, a gente quer defender isso aí. É trazer todo o acesso ao currículo com qualidade. Para que chegar lá na frente, a gente Entendi. Consiga fazer tudo com isonomia. É nesse sentido. Perfeito. Aline, será que travou? Você está me ouvindo, Aline? Aline, você está me ouvindo agora? Aline, eu não estou te ouvindo. Será que é a sua internet ou é a minha? Eu não estou te ouvindo. Gente, o pessoal que está acompanhando a live está me ouvindo? Deixa eu escrever. Aline, eu não estou te ouvindo. Gente, vamos esperar para ver se a gente consegue voltar com a Aline. Comigo vocês conseguem me ouvir, né? Então vamos ver se eu consigo voltar com a Aline. Só um minutinho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar e vou chamar ela de novo, porque chamando ela de novo, de repente o áudio dela melhore, tá? Então, por favor, deixa eu ver com ela aqui. Eu não estou te ouvindo. Porque aí eu convido ela novamente e o som dela pode ser que melhore. Só um minutinho, pessoal. Só um minutinho que eu vou colocar ela novamente. Pronto.
Aline? Oi, Andréia, tá me ouvindo? Ah, agora voltou. Gente, live em casa é desse jeito mesmo, viu? A gente tem que se adaptar com essas tecnologias. O pessoal que está acompanhando a live está ouvindo, me ouvindo e ouvindo a Aline? Agora? Poderiam me dar um retorno? Aline? Sim, tô te ouvindo. Ótimo, então. Então, eu acho que o pessoal também está te ouvindo. Para quem entrou agora, para quem estava acompanhando nossa live, a gente está aqui com a Aline Silvânia, que trabalha no IFNMG, na reitoria, e é responsável pelo núcleo de ações inclusivas. A gente está conversando sobre se é preciso ter um olhar direcionado para as pessoas com alguma deficiência, né? Aline, eu vou fazer uma pergunta para você, que geralmente são algumas. Às vezes muita gente tem dúvida e também não tem, às vezes, a curiosidade de perguntar, de entrar no Google e fazer uma pesquisa, alguma coisa assim. Então, me fala quais são as terminologias corretas para poder usar em relação às pessoas que têm alguma deficiência. A gente sabe que a gente não pode dizer portador, né, de deficiências. Por que que a gente não pode usar essa terminologia? E quais são as terminologias corretas, adequadas, mais apropriadas? Assim, então, portador é uma palavra que ela já foi utilizada, inclusive na legislação, né, anterior a 2009. Todas as legislações que vocês olharem, vai estar lá portador. Inclusive, muita gente questiona, né, por que que está lá? Mas é porque anterior a esse ano. Com a Convenção da ONU, já foi isso ratificado e não se usa mais. E por que que não se usa? Porque quando a gente porta algo, por exemplo, estou com esse anel, não sei se vai dar para todo mundo ver, estou portando esse anel. Tirei, não porto mais. Ok, estou portando. Então, quando você porta algo, você tira e põe quando quiser. A deficiência não é assim. A gente é uma pessoa com deficiência. Então, uma pessoa com deficiência, eu não tiro e coloco quando eu quero. Então, por isso que não se recomenda essa utilização. Então, a nomenclatura correta é pessoa com deficiência. Agora, tem as variáveis aí, né? A gente pode falar, se é uma pessoa com deficiência, se é um cego, pode falar sim, que é uma pessoa cega, que é uma pessoa com baixa visão, ou uma pessoa com deficiência visual. Tudo isso está correto. Agora, se é uma pessoa surda, é uma pessoa surda, não fala que é um mudo, um surdo mudo. Porque, gente, a pessoa que é surda, ela emite sons, ela consegue falar, então ela não é uma pessoa muda. Inclusive, tem um amigo muito querido que é surdo, que é o professor Charley, ele fala assim: olha, o mudo é uma TV com defeito, ela não liga, ela não emite som nenhum. Então, não é possível falar mudo, surdo, mudo. Então, é pessoa surda. E no caso da pessoa que tem alguma deficiência física, é deficiência física, que é o caso de cadeira de rodas, pessoa com alguma mobilidade reduzida na mão, na perna. Entendi. Tem a Ana Vanessa, tá aqui participando da live. Ela perguntou: será que você lembra, Aline, desde quando foi retirado? Qual o ano que foi retirado esse termo? Sim, foi a partir da Convenção da ONU, 2009, 2008, 2009. Perfeito. Outra pessoa aqui, a Marlene está perguntando para você, Aline, quais são as referências mais atualizadas sobre as terminologias de como chamar a pessoa com deficiência? Alguma obra, algum livro, algum autor, uma lei? Sim, eu vou citar a LBI, que ela é de 2015, a Lei Brasileira LB. de Educação. Ela é muito, é a nossa referência hoje. E tem alguns autores também que estão bem atualizados. A Maria Tereza Montolan, o Romeu Sazak, esses dois vocês podem se pautar. E também tem uma autora na nossa rede, que é a professora Andréa Sonza, também vocês podem ter como parâmetro.
Perfeito. E assim, é um assunto que todo mundo tem que saber, que todo mundo tem que estar aberto a conhecer, Naline, porque, por exemplo, na minha opinião, todos nós estamos sujeitos em algum momento da vida ter alguma deficiência, né? Então a gente fala assim, ah, não vou preocupar com isso, isso não é assunto meu. Pode ser sim, né? Então assim, e além disso, além também de não ter, de esse pensamento meio egoísta de pensar na gente, é pensar no outro mesmo, né? É ter essa empatia de que eu não em como que esse outro pode ter um bem-estar. Você não tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Sim. Agora eu tô. Então, essa questão Ah. da empatia, ela é fundamental, né? Quando a gente fala da empatia, se colocar no lugar do outro, pensar. E quando a gente fala de inclusão, de diversidade, isso aflora ainda mais, porque você olha para o outro e você tem empatia. Gente, quando a gente fala assim, a Andrea colocou isso muito bem, fala assim, ah, eu não vou preocupar com isso, porque de repente não tem ninguém na minha família, não tem nenhuma deficiência, mas todos nós estamos sujeitos a isso. Eu, por exemplo, eu nasci nada, com 9 anos eu perdi a visão totalmente. Então a gente está a todo momento sujeita a estar. E outra, a gente envelhece, a gente pode ter alguma doença provisória ou temporária. Vou dar um exemplo mais simples. Eu brincando, caí, quebrei o pé. Eu não consigo ficar escada. Então a gente chama isso de deficiência transitória. Então a gente precisa de pensar assim. Se colocar no outro, a gente precisa de colocar. E quando a gente traz isso para o campo da educação, né? A nossa mentora da Montoan, ela fala assim: olha, quando você se propõe a ser um educador, você vai se empenhar, vai se dedicar para levar o crescimento para o outro. Então, quando a gente propõe a ser um educador, a gente tem que ter esse olhar inclusivo. Olha a diversidade que a gente tem dentro de uma escola, na nossa sociedade. É isso. Perfeito, Aline. Aline, e o que que você diria? A gente já está quase caminhando aqui para o fim da nossa live. E o que que você diria? Passou rápido, né? O que que você diria para as pessoas com deficiência, em casa, nesse momento de quarentena? O que que elas podem fazer? Como que a família pode atuar nesse período? Como que a família pode estar envolvida com essas pessoas com deficiência nesse período de quarentena, em relação principalmente aos estudantes? Ah, sim. Então, o primeiro recadinho vai para os estudantes com deficiência. Primeiro, não fique paralisado. Procura sempre estar lendo algo, procurando informação. Lendo de que forma? A gente tem o acesso, né? Pode ser ouvir a internet, ou pedir alguém para ler para você, ou assistindo um jornal. Fique atento ao que está acontecendo. Agora, na minha casa, o que que eu vou fazer? Nós temos várias atividades. A arte. Inclusive, a gente teve uma live aqui muito interessante falando sobre a arte. A arte, ela vem trazer isso. E aí, focando aqui a pessoa com deficiência, você pode colocar uma música e ouvir, relaxar. Você pode dançar. Para você que é surdo, você pode assistir um filme legal, procurar fazer desenhos, fazer pinturas. Porque isso vai despertar em você novas sensações, novas questões, de repente até despertar assim, ah, olha só, eu não imaginava que eu sabia pintar, que eu sabia pintar dessa forma. Então, crie, seja criativo, busque, porque a gente dá conta. Vou dar um relato aqui, eu não imaginava que eu sabia desenhar. Gente, quando eu fiz uma borboleta, e eu estava participando de um evento, aí eu fiz uma borboleta, o rapaz estava tendo uma exposição só de tecnologias assistivas. Aí ele desenhar, eu falei, posso tentar. Aí eu fiz uma borboleta. Eu achava que tinha feito uma borboleta horrorosa, toda torta. Pegou a minha folha e passou numa máquina que chama, eu esqueci o nome, acho que é Liberbrai. Aí imprimiu o que eu tinha feito, a caneta, toda ela. Eu fiquei emocionada, porque a borboleta ficou perfeita. Então, eu fiquei assim, gente, eu estou vendo o meu desenho. Então, por isso que eu falo. Então, a gente tem esses, em casa, o que que a gente pode fazer? Além disso, é ter os cuidados necessários.
Se precisou sair, não teve jeito, a sua bengala ela tem que ser higienizada, porque ela fica no chão, a gente pega nela, põe na bolsa, então higienize a bengala sempre que sair, sempre que voltar. O usuário de cadeira de rodas precisou sair, faz a higiene da sua cadeira. A pessoa que precisa de usar de outros recursos, às vezes precisa de auxílio de alguém, não tem equilíbrio, precisa de alguém para se apoiar, então esteja com a máscara, tenha todos os cuidados necessários. E a mensagem que eu deixo, né, pegando gancho na fala da psicóloga Amanda, que ela falou uma coisa muito interessante, ela falou assim, olha, nós estamos vivendo numa fase e a gente tem que ser como o bambu. Porque o bambu, quando vem uma tempestade, ele se curva. Depois a tempestade passa, ele se ergue. E aí nós, em casa, nós temos, né, que nos curvar, aceitar essa realidade e trazer para nós coisas boas, coisas gostosas, né? De repente vai para a culinária, vai fazer uma coisa gostosa. E é isso. Exatamente, ótimas dicas, Aline, ótimos lembretes mesmo, né? Higienizar a bengala, cadeira de roda, se precisar sair, ter que apoiar com a pessoa, essa pessoa, as duas pessoas têm que estar protegidas, muito bem lembrado. Era isso que a gente precisava ouvir das instituições e da mídia, né? Esse cuidado, esse olhar mais direcionado para esse público-alvo. Ótimo, muito bom ouvir você falando sobre isso, tá? Gente, Aline Silvânia, ela é responsável pelo Núcleo de Ações Inclusivas do IFNMG, tá? A gente fez um recorte, né, Aline, nessa nossa conversa, falando mais sobre as pessoas com deficiência. Mas a gente vai promover outras lives falando sobre a questão da negritude, a questão dos indígenas e a questão dos gêneros, né? Então, a gente está conversando para a Aline nos indicar pessoas, para a gente trazer esse assunto também, porque é um assunto, é uma pauta dentro da questão da diversidade e inclusão, tá? Aline, muito obrigada, tá? Muito obrigada pela sua participação, pelo seu convite, pelos seus esclarecimentos. Você é uma mulher maravilhosa e eu espero, né, que mais vezes a gente tenha a oportunidade de conversar e aprender mais sobre esse assunto. André, eu que agradeço pela oportunidade. Eu quero deixar aí o meu abraço para o pessoal lá da DAEC, que está sempre conosco, acreditando, abraçando as ideias mirabolantes. Senão a gente vai fazer isso que é inclusão, eles abraçam. O pessoal dos NAPNs que estão aí na ponta. Gente, cada um de vocês é uma peça essencial e fundamental. Sem a participação de vocês, a gente não conseguiria fazer isso que a gente faz. E é por isso que no ano passado nós, enquanto instituição, recebemos prêmio, né, de instituição inclusiva, por causa de vocês, NAPNs, nossos gestores, que acolhem as nossas ideias, as nossas propostas, e está junto conosco. Eu quero deixar aqui o meu agradecimento a cada um dos gestores, o pessoal do NAPN, do NEABI, dos NEPGES, o pessoal da DAEC, todos vocês, assim, muito obrigada, e por vocês terem, né, essa abertura, esse coração inclusivo. Obrigada, Aline. Gente, então a gente vai encerrar a nossa live. Na quarta-feira, nesse mesmo horário, às 17 horas, a gente vai ter outra live, dessa vez com o diretor Rafael Farias Gonçalves, tá? Que é diretor da Gestão de Pessoas do IFNMG. E a gente vai bater um papo sobre gestão, carreira e empreendedorismo nessa época de quarentena, tá? Então, todos vocês estão convidados. Muito obrigada pela participação de vocês e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau, tchau.